O relatório final da CPI da FUNAI, INCRA 2, tem mais de 3 mil páginas. Apesar das críticas, o relator fez apenas duas alterações no texto. Ele retirou o indiciamento do presidente do Conselho Indigenista Missionário, Dom Roque Paloschi, arcebispo de Porto Velho, em Rondônia. E trocou a proposta de criação de um novo órgão pela reestruturação da FUNAI. Vamos conhecer agora alguns dos principais pontos do relatório aprovado pela CPI. A CPI pediu o indiciamento de 96 pessoas. São funcionários da Funai, do Incra, antropólogos, dirigentes do Conselho Indigenista Missionário e de outras organizações não governamentais. Todos participaram de processos de demarcação de terras indígenas, quilombolas e assentamentos para a reforma agrária no Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso e Bahia são acusados de cometer crimes para fraudar esses processos. Os indiciamentos são pedidos de investigação que agora devem ser analisados pela polícia e pelo ministério público. A CPI aprovou ainda sugestões a órgãos de governo e propostas de mudanças em leis. Esses projetos ainda precisam ser discutidos aqui no Congresso Nacional. Uma das propostas define que só será considerada terra indígena aquela que era ocupada por índios no dia da promulgação da Constituição de 1988. Outras propostas reestruturam a FUNAI, levam para o órgão o cuidado com a saúde e educação dos índios, que hoje é responsabilidade dos ministérios dessas áreas. Por outro lado, dividem a responsabilidade da demarcação de terras com o Ministério da Justiça. Outra indicação é rever decretos de reforma agrária editados no final do governo Dilma Rousseff.